Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou Dan Robson, mas nada, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal, aperta o sininho e se prepara para a velocidade burlesca do nosso querido Limbo na sua conjuração. Gente, quando você vai fazer as missões com o Cal e as missões semanais que dão disponíveis o fragmento de Arconte, eu peguei aqui 5 fragmentos daquele tal, que ele vem com uma porcentagem a mais, show? O que eu fiz? Eu imaginei, né, tá com 5 desse amarelinho aqui, né? Tem um normalzinho, né, que é essa fonte aqui dá um pouco menos, tá? E eu tinha 5 do tal. Aí eu falei, por que não? Né? Por que não fazer um Limbo com a velocidade de conjuração aí burlesca? Tá, isso aqui, gente, dá mais de 180% de velocidade de conjuração. Show! Vou mostrar pra você aqui a situação que muitos de nós já passamos. Quem nunca, né? Quem nunca se deparou com essa situação? Fica, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Então, digamos que você tá aqui, né? Aí você chega assim, eu vou lá em drone, né? Em sede, né? Você tá aqui em sede, né? Certo? Então todo mundo, né, que tá começando a jogar, até mesmo a gente que é mais veterano, vem aqui um pouquinho pra Hidron, em sede, né, tá? Fazer essas missõezinhas aqui. Show, então você faz. Você clica aqui, né? Aí fala assim, bom, eu vou aí Hidron. Deixa eu ver se eu acho um time, em vez do seu host. Vou entrar aqui, ó, ver se eu acho um time, tá? Deixa eu ver, entrei. Você vai pra Hidron e fala assim, poxa, eu quero lá, né, pra upar uma arma, upar um warframe, né? E aí você se depara com o Limbo. Aí você fala, não, Limbo não. Aí vai aqueles Limbo lá com full alcance, full duração. Aí você quita, você sai xingando, com a desgraça do Limbo. Aí você tá com um Limbo que tá com uma... Tá, o bicho tá na velocidade burlesca de tá fazendo o quê? De fazer essa conspiração. Bom, temos aqui um Heros, um Limbo e... Opa, e o outro... Ó, dois Limbos, será? Rapaz, vamos ver quem vai dar mais dano. Limbo contra Limbo? Vamos lá, Limbo contra Limbo. Vamos ver. Vamos lá, Limbo contra Limbo. Nunca tinha visto isso aqui. Segura, vamos lá. Não, Limbo, um Limbo pequenininha. Tá, Limbo. Peraí, um Limbo contra... Dois Limbos na missão, vai ser muita loucura. Vamos pegar aqui, certo? Um já saiu. Um não aguentou, não. Falou assim, um, dois Limbos, o outro entrou. Olha lá, olha isso. Olha só. Cadê os inimigos? Um Limbo tá ali, pequenininho, ó. Olha só. Dois Limbo, né? Pronto, já foi o dano. Olha lá. O Limbo olhou e falou, what the hell? O que tá acontecendo aqui? Um Limbo louco. Dois Limbo louco? Não, um Limbo. Um Limbo contra o Limbo, vamos ver. Vamos lá, olha lá. Vamos lá. Ó, presta atenção ali em cima, gente, ó. Vocês vão perceber ali, ó. Tá vendo ali em cima, ó? Eclipse, parece, velho. Eclipse e 110x, tá vendo ali, ó? Presta atenção aqui, ó. 111x. Vamos lá de novo. Deixa eu pegar mais energia. Rapaz, eu não gasto nada. Cara, como é que é possível? O que tá acontecendo aqui? Vem dois Limbos na missão, hein? Uma missão de drone. Esses malditos desses Limbos. Né? O cara já quitou, ele viu dois Limbos e já falou, meu Deus. Ó, Eclipse, 230. Ó, que legal, ó. Já foi. Guarda 3, viu? Aí fala, não é possível. Vamos ver no finalzinho se vai dar dano, né? Se tá, quem tá matando, se é eu ou se é o Limbo. Vamos dar uma olhada aqui. Se tem outro Limbo aí, né? Tem um Limbo, ó. Temos aqui Heros e Limbo. Dois Limbo e dois Heros na PT. Vamos lá. Coloquei até aqui embaixo, ó, pra ver, ó. Vamos lá. É que eu preciso ficar na luz. Porque tem luz, né? Aí, ó. Vamos ver se já tem uma luz. Ah, maldito. Pega mais uns itens aqui. Vou ficar na luz ali. Pena que aqui não tem tanta luz, mas tem um cantinho que tem luz aqui, ó. Aqui tem uma luzinha. Pronto. Pega a luz. Aí. Vou velocidade máxima. Olha lá.
Ó, cheguei no máximo em 250% de... Peguei um pouquinho aqui, matar esses resimos. Resimos, né? Vamos matar isso aqui tudo, matar os itens, já vai pra estação, né? Aí vou mostrar aqui o que a gente fez aqui na missãozinha aqui. Gostou, né? Rapaz, olha, olha só o pessoal. Deixa no comentário aí quem nunca, né? Quem nunca pegou aí um limbo nas missões de Hidron. Me passa um pouquinho sua experiência, né? Ó, eu vou aqui matar aqui. Vamos fazer alguém aqui, deixa eu pegar o fragmento. Pronto, olha, tá? Foi-se, vamos ver no finalzinho aqui. Tem que ficar na luz pra dar dano, vamos lá. Vamos fazer a ação aqui. Rapaz, o cara queria ir embora, o cara queria ir, mas geralmente os caras saem, né? Poxa, eu gostei, cara, os caras estão matando tudo. Gente, aproveitando também, ó, live simultânea, tá na Twitch e na Trovo, a partir das 6 horas. Quem quiser participar aqui, é só colar nossas livezinhas aqui. Vou mostrar pra vocês aqui a estatística da partida e como que ficou a build aqui. Gostou, né? Rapaz, pessoalzinho aí, gostou dessa aqui, né? Fala que não gostou. Deixa o like, se você achou que gostou, não custa deixar o likezinho aqui, né? Vamos lá, vou mostrar aqui a estatística como foi, né? Resultado da missão. Estatística. Eu matei 264 inimigos, tá vendo? Um matou 40, outro matou 19, outro 14. Show? E fui até a rodada 20 dessa maneira, gente, brincando ali com o Nidron. Vou mostrar pra vocês aqui nossa build. Bom, antes de mais nada, você sabe, né? Foram aqui colocados 5. Se você não tiver, não se preocupa não, tá? Porque você vai conseguir depois com o tempo. Pode pôr esse aqui, tá? Esse aqui, o normalzinho aqui, ó, se tiver. Porque aumenta bastante a conjuração. Aqui é porque eu coloquei pra poder... Rapaz, ficou muito da hora. Vou mostrar aqui o vídeo pra vocês aqui. Lembrando que toda semana tá disponível aí dois, né? Dois fragmentos, você tem que só ficar esperto pra não deixar passar a data aí. Ó, sim, a gente fez aqui, gente. Vamos lá mostrar a buildzinha pra você. Como eu tenho aqui uma... Nossa, isso aqui tá 37.5. Isso dá mais de 180% de... velocidade de conjuração. É muita coisa. Tá, então, o Natural Talent, ele dá 50. Rapaz, é quase 4. Quer ver, ó? Natural Talent. Imagina, o Natural Talent, tá vendo aqui, ó? 50% de conjuração velocidade. Aqueles cristais são quase 4 desses junto. É muito forte. Que efeito na build, gente? Vamos lá. Bom, eu fui pro alcance, certo? Pro alcance. Então, eu coloquei aqui o mod Overextend pra dar alcance. E aí vem o Auto Rich e o Stretch. Algo Rich e Stretch, certo? Pra dar alcance. Só que acontece, esse mod aqui, ele me tira força, né? Então o que eu fiz, joguei um Intensify aqui e joguei também um trocente de Fortitude pra dar mais força, tá? E aí, pra ter menos consumo, eu coloquei o Flitten, Expertise, tá vendo? E o Streamlines pra ter menos consumo, show? Aqui dá até sem mexer também, tá gente? Beleza? E aqui também dá um pouco de alcance esse mod. E um Prime Flow. Com isso eu tenho o quê? Eu tenho aqui a minha conjuração, esse Cataclisme, né? Cataclisma? Cataclisma, né? Ela me dá o dano, olha lá, que interessante, ó. Conjura uma explosão de energia do Void que abrirá uma bolha para o plano do Rift, ao qual se sustentará por um curto período, né, ainda mais que está com pouca duração, antes de entrar em colapso, causando dano de explosão letal, ó. Dano de explosão, 625 de dano, show? Pode perceber que aqui, ó, minha duração, ó. Muito pequeno, meu, tá vendo aqui? Isso aqui tá durando apenas 3 segundos, tá vendo? Eu, pum, e vai, entendeu? Bom, aí também... Pra dar mais força que eu fiz, coloquei aqui o Eclipse, ó. Da miragem. Tira a terceira habilidade do nosso limbo. E olha a ampliação de dano ali. 187%. Só que é o seguinte, enquanto estiver em locais claros, a miragem terá seu dano amplificado. Por isso que eu fiquei procurando luz, entendeu? Você tem que achar um lugarzinho que tem luz. Tá? E também a redução de dano em 75%. Agora, olha que interessante esse mod aqui, esse arcano. A ampliação é chuva. Esse mod aqui, gente, olha que interessante. Ó, mais 0,24% de força da habilidade. Acumulará em 250%. 250x. Isso aqui deu um aumento de 60% de dano pra minha habilidade. Então, quer dizer, a minha ult aqui, ó, recebe a bonificação desse arcano, que pega lá em Zariman. Você pega, vai falar com o cavaleiro lá, que é um NPC, tá? Tá no máximo aqui, tá vendo? É 21 deles, tá? É 21. Mas só pra brincar, né, gente? E também aqui, né, você colocar no seu Helmet o Eclipse. Show! Bom, aqui eu tô usando aqui, gente, ó, um fantasma, mas confesso que não tô nem... Só deixei qualquer coisa aqui, ó. Tá com explosão, radiação corrosiva, só pra matar o exímios mesmo, tá? E as armas que nem tô usando. Show!
Bom, eu vou fazer uma missãozinha aqui. Olha o que é interessante também, gente, pra isso aqui, ó. Agora eu vou te mostrar. Além de você ficar brincando ali bastante em missões de defesa, vamos pegar uma missãozinha aqui de extermínio. Captura. Ó, extermínio. Tá vendo aqui, extermínio? Vou fazer uma missãozinha de extermínio rápido pra te mostrar uma coisa aqui interessante aqui no mapa. Deixa eu pôr aqui um Inarius. O que acontece? Vocês que querem... Não tem aqueles containerzinhos no mapa? Eu fiz um vídeo sobre isso, do limbo que você vai usar a ult pra quebrar. O que acontece? Você que tem que pegar Silayatan, Kisal de Argon, se você usar essas ult do limbo, ele destrói os containers que tá em volta, assim, naquele raio, né? Rapaz, vai ser hilário isso aqui, vamos ver. É andar, apertar o 4. Eu não vou nem usar o Eclipse aqui, é só usar o 4 praticamente, tá? Eu não vou nem estar usando aqui a terceira habilidade, porque os inimigos são bem fraquinhos aqui. É só andar e usar o 4 aqui, ó. Vamos lá. Ó, olha só, oxe, rapaz, ó. Assim, ó, pau, tá vendo? Vai. Vou ver aqui, ó. É só andar aqui, ó. Ó, tá vendo? Com isso, eu vou destruir uns containers. Ó, quer ver? Olha pra trás aqui, ó. Dá uma olhadinha pra você ver, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Deixa eu ver se é um inteiro. Não tem. Eu vou andando e usando 4. Nem preciso nem atirar. Ah. O limbo virou. O meu dano virou a ult, ó. Aí quiser aqui, dar o 3 aqui, usar o 3 e usar o 4. Ó. Ó, os containers, tudo quebrado, tá vendo? Ó. Vou passar aqui, ó. Deixa eu ver se tem algum inteiro. Não fica inteiro, quebra tudo. Deixa eu ver se eu tenho aqui, ó. Eu vou pegar aqui mais. Eu vou mostrar uns itens inteiros. Aqui, ó, tá vendo? Isso aqui, tá vendo? Isso aqui são os itens que estão inteiros, tá vendo? Certo? Ó. Deixa eu pegar aqui, ó. Se eu usar minha ult, ó. Entendeu? Destrói, tá vendo? Olha lá. E aí vai no mapa todo, ó. Na área do mapa, né? Tá vendo? Aí você vai andando aqui, ó. E no caminho, como eu vou pegando mana. Então, praticamente, ele fica usando a ult sem parar. Ó. Aí, ó. Nova missãozinha ali. Olha. E é rápido, tá vendo? Ele nem atrapalha muito isso aqui, ó. Ó. Vamos lá de novo. E aí dá pra você fazer de boa, ó. Eu queria ver se aparecia alguma estrelinha aérea, mas não apareceu. Aí, ó. Vai andando, rapaz. Você vai se divertindo isso aqui, viu? Como a duração é pequenininha, então não atrapalha ninguém. Olha. Você vai loteando tudo aqui, ó. Ó, vamos ver se vai ter alguma coisa aqui, ó. Que foi inteira. Ó, tá vendo? Meu, você vai fazendo a missãozinha aqui, farmando. Olha. Miau. Deixa eu tirar pra extração, velho. Vou ficar aqui. E aqui é uma boa pra você fazer isso, hein? Mas, pai, vou brincar muito hoje na live com isso aqui, viu? Nosso limbo maluco aqui, rapaz. Ó lá. Agora eu já peguei um, ó. A ideia é isso aqui, entendeu? Na missãozinha você vem aqui, vai andando, ó. Certo? E essa ult vai quebrando os containers e você vai catando tudo aí, ó. Aí, opa, pulei errado. Show, tá vendo? Falou, gente. Espero... Oi, ainda veio uma Nicana pra ajudar, rapaz, né, gente? Espero que você gostado do vídeo, tá? E você ficou até aqui, deixa o like no vídeo, não custa nada. E eu espero você aqui, ó. Deixa eu só mostrar pra você aqui, ó, tá? A partir... Eita, que eu fiz aqui, rapaz. Quase que eu apertei o X no lugar errado. Aqui, ó, tá? Aqui, tá? Antes de mais nada, eu convido você a estar participando das nossas livezinhas a partir das 18 horas até as 11. Tem sorteio, tem uns itens lá, tem amizade, tem o pessoal na comunidade. Então venha participar das nossas lives. E espero ter gostado. Deixa aqui no comentário, né? Você assistiu até esse ponto do vídeo. Deixa o comentário aqui como foi sua experiência aí, drone, quando entrava um limbo com full alcance e full duração e você ficava, oh, não. Falou, gente. Valeu, deixa o like no vídeo, até mais. Eu vou criar aqui outras variáveis aqui do nosso limbo, versão 2.0. Esse aqui é o nosso limbo louco. Falou, gente. Deixa o like no vídeo, até mais. Tchau.